vez que foi gasto em dia, não tá esperando, não tá esperando. Saber quem é que está à espera para pintar. Sim, todos. Oh, e a Mariana também me deu. Ai, não, que
desculpa, estás de dieta. Não, a gente estamos de dieta, estás. Uma bruxa não se quer gorda. Tem que ser bem. Não. Olha, Nani, eu estou precisando de comer. Ajuda. Não, toma a minha boca. Não, disse muitas, muitas aranhas. Muitas baratas. Ah, estou cansada, estou precisada. Por quê? É energia. Deixa um bolinho, tudo aí. Obrigado. Sou eu! Não vá! Bem, deve haver mais doces por aí por essa escola. Vamos à procura dos doces? Vamos! Cheirar mais!
Então vá! Vamos lá ver o que é que vem aí. Uma abóbora. Uma abóbora? Outra abóbora. Uma abóbora. Uma abóbora. Tão giro. Está tão giro o cheiro. Então. Quer ver as gatas que estão assim? Está tudo muito nervoso. Cheguei para trás. Cheguei lá para trás. Vamos lá.